Boa noite, pessoal. A fogueira, Uai, a fogueira de eu São trouxe João, hoje pessoal. uma dúzia de ló. Olha que linda. Eu trouxe, hoje eu trouxe, porque eu falei Oh, minha que mãe que fez. quando Olha para lá vocês não tem, eu ver. tenho que comprar. Já queimou Mas aí bastante, eu mas falei com a ainda dá Lúcia para queimar mais ia ainda. Ainda vai trazer, queimar aí muito ficou. ainda. Tá Mas bom, quando eu não pessoal? tô lá, Se pega vocês pra gostou eles. do vídeo, comente, curte e compartilhe. Tchau, pessoal.